Hi guys, how are you? Good afternoon. My name is Arthur Barragan Vasconcelos. I am the... Sorry about that. I am the A, Arthur Barragan, B, V, Vasconcelos, teacher. Okay? This is the English course. ABV teacher, English course. Okay? Welcome. Bom, pessoal, em português, pessoal, os alunos que eram meus alunos do IFE, eu fiz um novo grupo, né? E esse vídeo vai atender a esse grupo, porém, já é uma formulação de um novo curso de inglês por mim ministrado, ok? Então a gente vai ter aulas semanais, né? Provavelmente lá para sexta, sábado ou domingo de cada semana, que são os dias que eu tenho mais disponibilidade para gravar um vídeo, eu vou estar postando essas aulas, ok? Então, vamos primeiro atender o pessoal que vai ser para a Docelif, que vai passar para outra professora, para que eles façam essa transição mais suavemente, e também o pessoal novo, os novos alunos, né? No futuro, eu pretendo fazer um site para que todos esses novos alunos possam participar de um curso de inglês remoto, um curso de inglês online, ABV Teacher English Course. Mas o primeiro passo é juntar essa turma toda, quem tiver realmente interessado, ok? Então vamos lá. ABV Teacher English Course, welcome guys. So, aqui é a unidade 4, seria a unidade seguinte do grupo de módulo 1. Seguinte é a unidade 4 do livro 1 do Touchstone from Cambridge. Oh, esse pop-up tá atrapalhando. Vamos lá. Seria, basicamente, describe a typical morning, describe a weekly routines, ask and answer questions about the week routine. Então, eu vou explicar em português e em inglês, ok? Para ajudar o pessoal a fazer essa transição. Describe a typical morning, que seria... você descrever a sua manhã típica. Por exemplo, my typical morning is wake up, take a shower, brush the teeth, make the bed, have breakfast. Okay? So this is my typical morning and go to work. So at 6 a.m. I wake up. At 6:30 I take a shower and brush my teeth. At 7 a.m. I make breakfast and I have breakfast. At 7:30 I make the bed. And at 8 o'clock I go to work. Ok? Então, você descrever a sua manhã. Describe weekly routines. Escrever suas rotinas diárias. On Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Fridays. Okay? O que você faz a cada dia da semana? Ok? Imagino que nessa quarentena os dias estejam bem parecidos, né? Mas seria: on Monday, I have an English class at 2 p.m. On Wednesday, I have English class at 2 p.m. On Tuesday, gym. I go to the gym on Tuesday and Thursday. And on Friday, I go to my mother's house. Então, seria algo, suas rotinas de semana, né? A segunda e na quarta eu tenho aula de inglês às 2 da tarde. Na terça e quinta eu tenho academia na parte da tarde. Nas sextas-feiras eu vou para casa da minha mãe. Então, seriam ideias de rotinas semanais. Ask and answer questions about the week routine. Ou seja... Como você pergunta e responde sobre a rotina semanal da pessoa. Por exemplo, what do you do on Mondays? Né? What do you do on the weekends? Ou seja, o que você faz no fim de semana? What do you do? What do you do? Where do you go? Onde você vai? Where do you go on Mondays? Onde você vai às segundas-feiras? Vamos lá. Aqui tem um quadrinho. She is waking up, she is getting dressed, she is brushing her teeth, she is having breakfast,
She is brushing her teeth again and she's going to school. Eu estou falando sobre a rotina desta moça, né? Ela acordando, se arrumando, se lavando, lavando o rosto, tomando café, escovando os dentes e indo para a escola, ok? Então vamos dizer todo dia, every day I, pardon the capital letter here is missing, it's lowercase. Então, every day I wake up in the morning, get dressed, brush my teeth, take a shower, have breakfast and go to school. Então todo dia eu acordo de manhã, me arrumo, escovo meus dentes, tomo banho, faço o café da manhã e vou para a escola, ok? Every day I wake up in the morning, repeat. Get dressed, repeat. Brush the teeth, repeat. Take a shower, repeat. Have breakfast, repeat. And go to school. Ok? Vamos praticar. Aqui eu tenho uma lista de cleaning checklist, de limpeza, né? O que a maioria das, não a maioria, mas muita gente tem essa realidade de estar sempre limpando alguma coisa, né? Limpando a casa, limpando o escritório, limpando a mochila, limpando a roupa. Então seria uma rotina de limpeza, ok? Por exemplo, qual é a sua rotina de limpeza na sua casa? Qual é a sua rotina de limpeza no seu dia a dia, né? For example, on Friday, I do a general cleaning. General cleaning seria uma faxina, às sextas-feiras. Durante a semana, I wash the dishes, I sweep the floor, ou seja, eu lavo a louça, eu varro a casa. I wash the clothes almost every day, lavo roupa quase todo dia. So, this is our cleaning routine. Cleaning routine, room by room. Então aqui tem clean sink, limpar a pia, straighten cabinets, organizar os armários, wipe all the appliances, limpar e tirar todas as coisas da cozinha, né? Liquidificador, os eletrodomésticos, wipe cabinets and walls, limpar os armários e as paredes, ok? Sweep and mop. Sweep seria varrer, mop é passar pano no chão. E aqui tem outros, ok? Fazer vacuum, etc. Algumas ideias aqui. On Monday, I clean the sink, straighten the cabinets, and swipe the floor. Sorry, sweep the floor. It's misspelled here. Sweep. É S-W-2-S-P. Ok? Aqui está swipe. So sorry. I can change that. Just a moment. Let's make it right. Ok. I sweep the floor. Ok? Sweep the floor. Sweep the floor. Eu varro o chão. On Tuesday, I vacuum, ou seja, na terça-feira eu faço a limpeza com o aspirador de pó. Organize the toys, dust, ok? And polish and clean under the couch. Ou seja, nas terças eu passo o aspirador de pó, organizo os brinquedos das crianças, tiro a poeira, passo polimento nos móveis. Quem é que faz isso hoje em dia? Clean the under the couch. Limpo embaixo do sofá. Muito importante. Para não acumular poeira. On Wednesday, Joyce straightens the closet and drawer, vacuums and sweeps and mops. Aqui eu usei na terceira pessoa. Ok? Então, quando você usa a terceira pessoa, eu coloquei aqui em sinalizado, você coloca um S depois de cada verbo. Ok? Na maioria dos casos. Então, aqui é um exemplo para vocês falarem sobre suas rotinas semanais.
E finalizando, as perguntas sobre cada dia, as perguntas sobre suas rotinas semanais. What time do you usually go to bed at night? Que horas você vai para dormir à noite? What do you often eat at for breakfast? O que você normalmente come para café da manhã? What time do you arrive at school or work? Que horas você chega no trabalho ou na escola? What time do you eat lunch? Né? Que horas você almoça? What time do you get home after work? Que horas você chega em casa depois do trabalho? What's your favorite TV show? Qual o seu TV show favorito? How much time do you spend online each day? How much time do you spend online each day? Quanto tempo você passa online todo dia? What time do you usually eat dinner? Que horas você normalmente janta? What hobbies do you have? Quais hobbies você tem? How do you like to relax in the evenings? Como você gosta de relaxar nos fins de semana? De noite. Então, todas essas perguntas, eu fiz só a primeira parte, a outra parte eu vou veicular para vocês. Assim como peço para que vocês façam uma atividade para cada parte. Uma atividade dizendo como é que é a sua típica manhã, your typical morning routine, your weekly routine, sua rotina semanal, e perguntar e responder, faz um diálogo para postar no nosso grupo, ok? Espero a contribuição de todos vocês. Thank you very much. That's all, folks. ABV Teacher English Course. Let's go. Thank you.